Salve galerinha! Mais um vídeo aqui para o canal para mostrar para vocês o que chegou hoje aqui para mim. Olha só, Saudígito 5000. Esse módulo é o que vai tocar os graves do meu som. Agora, qual será os graves que eu vou usar no som do i30? Olha aqui, ó. Olha aí, zeradinho. Manual aqui. Cadê? Chavinha tá aqui dentro. Tá aí, galera. É um módulo, ele não é muito grande. Essa linha Black da Saudígito é um módulo mais compacto, porém ele é pesado pra caramba esse módulo. Tá aqui, ó. Crossover aqui. É um canal. Deixa eu ver se consigo virar. Aqui tá a entrada da negativo e positivo, a entrada da alimentação. Então, comenta aí qual grave você acha que ficaria legal nesse módulo aqui. Comenta aí, 7 Drive ou 3K. Tô pensando em colocar o 3K3. Perdão, é o 3.3K, o novo aí, né? Deixa aí nos comentários. Bom, rapaziada, de acordo com a montagem do som, eu vou mostrando pra vocês como que ficou, entendeu? Porque tem um pessoal, já tem uns inscritos que quer saber se o banco trava, como ficou. Então eu não terminei o som ainda. O colega meu que tá fazendo as caixas, ele precisou viajar. Então ele chega no final dessa semana para dar continuidade no som. E aí eu vou mostrar pra vocês como que ficou para travar os bancos e tal, entendeu? A medida das caixas, para quem tem 30 aí, quer fazer um projeto parecido. Beleza? Então deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos aí. É nóis, beleza?